madrugada. Aperta-me bem nos teus braços, faz-me doer, doer. Sinto-te no meu sangue, na minha alma. As balas fogem de mim, adeus. Tu voltas, Jesse, voltas. Eu sou cristã, irmão, que vem do jeito para o mundo. É madrugada. Só um beijo. Thank you.
Agostinha, veja quem bate essas horas.
sciargi observar, ascolsi tui soisi allegra. E sperei alici froci de terreno da fena. Chi apunta si amagna, et gesius sinuci prima. Vossa reverência,
Uccidetevi caso amoroso con donna sognese in pescia. O mamma sassute la narrua d'oro chi cantava pegna viola e che si reamo steiro da conceição. Meu rico mosteiro, onde eu vivi 52 anos, quem te havia de ver estalagem de franceses? Levi-me vossa reverência a profanidade destas palavras. Não diz o nome da freira. Não diz o nome. O senhor de Chame teve ainda este resto de nobreza. Vossa reverência não suspeita de nenhuma das religiosas? Não, senhor bispo, mas mais do que as outras, todas são virtuosas e reformadas. Sabe se o senhor de Chabili tem visitado alguma freira na grade deste mosteiro? Só por se mudar, tem vindo algum oficial francês? A roda ou a grade? Oficial francês, não no de ter vindo aí um oficial moço loiro, calções vermelhos de Berry de França, um cachimbo na boca. Não tenho ideia, senhor bispo. Admira que ele não tenha vindo à grade. Sorora Agostinha, quando vossa reverência passou para o coro. Naquele canto é capaz de ser alguma delas. Ao pé do eirado, que luzes apagadas! Thank you.
Mâge vos reverencia, chamar estas duas freiras. Sonor Mariana y sonor Inés, que veniam a presença do Senhor. São freiras vossas. Perguntou por que não tinha descido com a comunidade. Não me recordo. Não notou qualquer perturbação em alguma delas. Vejo mal. Dormem ambas na mesma cela. Papéis dessas duas religiosas. Sonor Simoa, vai serás de Sonor Mariana e de Sonor Inês. E traga todos os papéis que lá achar, revolva tudo. Os cabres ali estão elas. Sonor de Jesus. Sonor de Jesus. Vossa reverência é a freira que costuma tocar cravo nas comédias do convento. Sou eu, senhor bispo. Estou a reconhecendo. Sor Mariana Alcoforado é da família das Alcoforadas de Ipeja. Sim, senhor bispo. Tenho ideia de que assinei no ano passado uma provisão dispensando a do refeitório e das disciplinas de comunidade. Vossa reverência estava então doente. Qual é a doença de vossa reverência? Acidentes. Vossas reverências estavam ambas aqui. Ainda agora, quando a comunidade passou para o coro, estavam aqui, não é verdade? Não é verdade.
meici, meici, j'andavo levantaras. Si facer per un mosteiro quando todas as religiosas dormiam. Eu não estava coro. Sozinhas e levavam as candeias como manda regra. Sim, senhor bispo. Acesas. Então, por que foi que as apagaram? Por que as apagaram? Foi o vento que as apagou. Foi o vento que apagou ambas as candeias. Senhor de Chave, esteve esta noite.
vicino convento. Ora chi fosse spremerei si asandava levantadas, issa io pure si eirado, autocardus ilu, para obra ci prima. Invece, quando vos fresias, istavati, pesa sobre a cabeça de ambas, mais o que as suspeitas, a certeza. Uma de vossas reverências desonrou a mim do que veste. Uma das duas foi. Recolham-se ambas ao cárcere, Madre Rodrigo. Senhor de Chameli. Foi
che poi io per te lo stesso per te lo che corpo io per te lo perché chi mi fossi io Mais enjeitou, mais